Voz de dublador Jarak? Sim. Ai, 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 tomara que ninguém mais me alugue pra nada, tô tão cansado, vou tirando uma soneca por aqui. Hã? Eu posso saber por que a senhorita perdeu o sono? Como é que você sabia que era eu? Ah, é que eu senti o teu perfume de longe, você é tão cheirosa, sabe? Ah, sim, eu só uso perfumes da Boticário. É mesmo? Sim. E eu perdi o sono. Perdeu o sono? É que eu fico pensando. Você não sai da minha cabeça. Não sai. Eu tô apaixonada. Apaixonada? O que fez você se apaixonar? Quietinho. Você me enlouquece. Desde aquele dia que me protegeu, eu fiquei maluquinha por você. Eu te amo. Sou maluquinha. Eu não posso. Não posso me envolver assim. Por quê? O que houve de errado? Saiba que eu sou o segurança da família e tenho que ser restritamente profissional. E saiba que eu sou a patroa, que tô apaixonada por você. Loucamente apaixonada. E você tá noiva. Esqueceu disso? Eu sou um cara correto. Ah, sim, correto? Me beijou. Arrancou um beijo meu. Se aproveitou de mim. E você? Eu sei que você me ama. Sim, eu te amo. Mas não é justo. Ah, não é justo? Claro que é. Eu posso desmanchar o meu noivado e casar com você. É simples assim, sabia? Mas você tá pouco se importando. Eu acho que você nem tem sentimento por mim, eu acho que é isso. Espere. Não podemos. Por quê? O que você quer?
Você... Espere, senhorita. Vamos dar tempo ao tempo. Ah, Chikatá. E você gostou do vídeo? Não gostou? Poxa, que pena, mas enfim. Se você gostou, deixe seu like, comente, compartilhe. O dublador Tcharek te agradece.